preciso aqui de volta. Trabalho pra ganhar filho. E aí eu tenho que gravar ainda mais. Vocês estão sabendo de uma novidade que eu vou ter uma nova influência. O nome dela vai ser Valentina. Então, se você já se inscreveu no canal e deixou o forte like, você é um meu inscrito. Eu só posso gravar os vídeos na hora que eu quiser. Por quê? Porque eu não sei. Ó, vou mostrar pra vocês. Tá vendo esses brinquedos tudinho? Não vão ser mais meus. Eu sei que vocês estão pensando pra eu dar pra eu não vou dar pra vocês. Por quê? Porque os brinquedos é da minha irmãzinha. Tem aqui, tem minhas bolas, vou mostrar pra vocês os brinquedos. Essa é minha moto quando era pequena. Tem mais aqui, ó, tem essa daqui. E essa daqui. Ó, tenho certeza que ela vai ter cabelo bem ruivinho. Ó, você sente esse cheiro aqui, é muito gostoso. Esse aí é meu primo, ele sou eu, e ele tem várias bonecas. Agora eu vou colocar vocês de volta. Então, se vocês querem... Eita, pessoal, vocês caíram aqui, levou uma topada aqui, ó.